A gente tá sem bandeira. Ele pode errar na decisão. Já tá nas costas. O pai entrou, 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 o pai entrou
Yeah.
O time tava bom, né? Mas o treinador parece. Depois que o treinador lá do. Aqui no mundo lá. Daí eu já fui lá mais. Eu fui lá. É o treinador do 17 lá, daí o João. É, legal. O Drego ele ano passado. Tava bom. Madeira, hein? Oh,
Pri. Vai, vai. Thank you.
Passou, vai, vai, vai. Ah, não, velho, a bola tá em cima, ele não. Esse passe longo no meio, cara. Quase tá voltando toda hora, hein? Chega primeiro! Tem que assistir um terreno, velho. É a base. Você pega os caras no terreno, é a melhor aula do mundo, aquela ali, sabe? É grandão, mano. Você está vendo aqui esse campeonato em inglês? Você sabe o que eu penso? Eu acho o campeonato em inglês parecido com os terrão. Assim, o parecido, entendeu? Eu sei que está num lugar melhor, mas o estilo do jogo do campeonato inglês é bem parecido com bola alta, rápida, entendeu? Eu acho, né? Assim, é bem parecido. Assim, um dia eu estava vendo um futebol terrão, filmando um só site, né? Aí eu observando, e aí eu fui assistir um inglês. Aí eu falei, cara, parece muito com o terrão, pela rapidez, os lançamentos longos, né? Os caras altos pra caramba. Aparece, lateral, aparece! Dá condição! Aí, ó! É isso aí, ó! Por exemplo, o Maracanã antigo tinha um charme, né? O Maracanã antigo tinha um charme. Hoje não tem mais. Eu acho assim. O Maraca tinha uma essência lá. Hoje, aquele estádio parecido com o europeu foi uma bosta. Segura, Paulo, segura. Opa! Já foi! Eu tô vendo aqui, moço! Agora, só pau, vai rápido, pau, rápido! Não tem pra quem tocar, não. Eu acho que hoje não tem jogo, né? Primeiro jogo dos moleques, cansa mesmo, né? É o primeiro jogo desde quando voltar. Ô, João, pena, Titiê, adeus! Hoje é pena,
30 minutos aqui. 30 minutos? 30.
Yeah.
Eles erraram, não tem ninguém nenhum. Preguiça da porra, rapaz. Deus.
Que bola, hein? Sobe lateral, sobe o... Já tem um na marcação. Vai, tá sozinho lá no meio.
Cadeira, hein, Caí?
A bola no peito embaixo e o cara me escola, não, não foi nada. Mas bateu, ué. Foi falta aí. Vai, mas cabo juiz marcar ou não, né? Juiz, e aí, juiz? Boa bola, moleque! Faz dele, faz dele! Bora, cagada!
Boa, boa! Entrega o serviço. Aí eu falei, meu Deus, como é que os caras fazem isso, cara? Rapaz, meus trem é certinho com as coisas. Não, mas acaba, o Miva faz uma viagem e não tem material, não adianta nada. Né? Mas não tem o que fazer, ué. Você faz o jogo e não entrega pro cara. Você pegou o dinheiro do cara, ué. Como é que o cara faz isso, hein? Mas tem mesmo, cara. Nossa, tem rede demais. Não, e os caras que pega a camisa do Goiás, chega lá no Maranhão, fala que tá fazendo peneirada, ganha 150 pau de cada moleque lá pro teste. É. Os caras somem, né? Pô, acabou. Isso é o maior negócio do mundo, é o negócio da China, hein? Não é? Oi. Aí, igual você falou, você vende o sonho do cara, minha coisa é loteria. Aí, loteria, você vende o nosso sonho. Você vai lá e aposta, achando que você vai ganhar na loteria. Esse é o sonho, vender seu sonho. Ele vende o seu sonho. Se eu ganhar, vou comprar uma fazenda, um Hilux. Ah, é, ué. Tô fora, mas. Lateralzinho é jogador, viu? Lateralzinho que é jogador. Lateralzinho que é jogador. Ah, é? É. Não, só o GD jogar, você sabe, que vai virar jogador profissional. Só o GD correr, o dia que bate na bola. Aqui, ó. Seizinho aí. Presta atenção pra você ver. Partido que dá. I'm
Hã? Bom aí. Ó. Viu? Errou o passe ali, mas... Não, eu acho que o bom é que ele perdeu a bola e deixou, a bola passou, né? Hein? Três falhas de passe. Hã? Três falhas de passe. Thank you.
Posso, vou trazer uma enxada no carro para dar uma limpada aqui, porque... Né? Não é uma cobra mata nós aqui, ui. Pegar uma cobra ganha até no pau da goiaba. Thank you.
Ganhou. Dá um chute nele, sete, rapaz! Sete, vai tomar outro, vai tomar um menino. Será que tem outro tempo de 30? É? Será que tem outro tempo de 30? Não, porque se for é dois jogos, né? Não é um. É? Que se for mais um tempo de 30 é dois jogos, não é um. É. Sabia? É. Bora, bora! Acho que não tem mais não, só isso aí. Pois é, não, porque eu, se for mais um é dois jogos, não é um jogo. Um jogo treino, entendeu? Dois jogos treino. É que eu tô falando. É.
Matou os caras. Você chuta essa bola pro gol, era gol. Você dá essa bola que fez lá pro era golaço. O goleiro ia buscar lá no fundo do barbante. Tem que buscar, senão a bola soma aí. Né? A bola é uns 200 conto uma bola, não é? Tá? Tá em plena pandemia. Sofrendo, todo mundo trancado. Não ia falar nada ainda que é preso. Mestre, levanta que o SAMU não vai chegar não. Essa toada aí, bicho. Ela é uma mão. Olha lá, falei pra você. Não, levanta que o SAMU não vai vir, parceiro. Agora é uma mão. Bom, vai tomar. Você quer ficar com a farta do lado esquerdo também do pé, hein, jogador? O cara levanta, uma cena, levanta. Jogador é só migué. Jogador é só migué. Bate cola, né? Vai que pega. Nossa, Deus me livre. Rapaz, mão um pouquinho ali, a vaca tira pro brejo. Mas quando eu jogava pelada, eu era ladrão de bola. Zagueiro fizesse daquela lá e ficava seu doce.
Vai que ele entrega, vai! Ô Clay! Dá um necessário! Agora! Levanta! Levanta, bom! Aí, Luizão! O que eu falei pra você? Não sabe chutar, seu goleiro. Tem que saber chutar. Você pode não fazer nada no jogo, mas você tem que saber chutar a bola. É claro. É, ele ia só guardar, só chutar. Ué. Eu treino todo dia. Ué. Como é que ele chega ali na hora do gol e não dá pra chutar a bola? O cara de 17 anos, 18 anos. Ah, tá largar de mão. Ué. Aí, ô. Como é que você explica aquilo ali? Então, é isso que eu tava falando aquela hora lá. Não é criticando, não, eu tô falando assim. Não é criticando, não, é questão de. É o momento de decisão do jogo. Você tem que diminuir o. Você não dá como fazer o gol, então. Bater pelada, mestre. Terminou. E o time trouxe.